em festa, apesar do tempo, apesar da chuva que teima em não ir embora, mas as pessoas continuam a vir à festa das colheitas, porque é de facto um ponto de encontro, é todo um trabalho à volta da tradição, da cultura, daquilo também que nos distingue, que nos diferencia, enquanto um povo que sabe honrar a sua tradição e a sua ruralidade. Este dia, que é o dia do encerramento, este domingo, do grande encontro de tocadores de concertina organizado pelo Rancho Típico Infantil de Vila Verde, continua a trazer até Vila Verde centenas de tocadores de concertina que ao longo desta tarde vão fazer este encerramento com chave de ouro. São 43 grupos inscritos, o que faz para cima de 500 pessoas a participar. Cá, as concertinas que nós gostamos, adoramos, adoramos estar cá e gostar de vir. Há 3 ou 4 anos que viemos aqui, não? Desde que soubemos isto, viemos feito. E é muito importante, já tivemos lá a Feira de São Miguel, agora do dia 10, do dia 20 ao dia 30 de setembro também, também participamos lá no cortejo, na Rusga das Concertinas, e agora estamos aqui, e a qualquer lado que a gente possa ir, lá está. É sim, é a nossa cultura, é Portugal, é o que os jovens devem fazer, é representar a cultura portuguesa. A juventude tem que continuar a manter a tradição, também tive presente na Noite das Desgarradas, no palco, com vários artistas, vários colegas, e continuo a manter a tradição e hoje é com as rusgas. E cada vez mais nós vemos a juventude reinar nas tradições, vê-se muitos jovens a tocar e a cantar, e temos que puxar que é para não morrer. Todos os anos eu gosto de vir aqui à festa dos colheitas. Eu concordo, nós temos, mas não temos tanto. E eu gosto disto. Acho que sim, que é importante manter a tradição. Foi a primeira vez que eu estou a ver isto. Eu até estou parada. Gosta? Não esperava ver isto de mim. As concertinas. Mas me fez deixar uma paixão. Só queria poder. E tinha menos idade. Gosto muito de ver esta festa. Já venho quase todos os anos. E é para se manter, para não acabar. Mesmo que chova, a gente tem que vir estar a acompanhar a festa toda, de princípio ao fim. Óbvio que a festa foi prejudicada pela chuva, sobretudo no sábado. Sábado a chuva foi muito intensa, estávamos com um aviso amarelo e é óbvio que isto também assusta algumas pessoas. A afluência